Atenção, Cris Linhares. Preste atenção nesse áudio, meu amor, porque esse áudio é muito importante e eu não tinha o localizado. Mas a Morena Flor tem uma equipe maravilhosa. A Morena Flor tem uma equipe maravilhosa. Esse aqui. Tá aqui no ponto pra gente soltar. Atenção, Cris Linhares. Cris Linhares, pega pra ti. Só sei dizer uma coisa, acreditei que subi do Amazonas, porque depois ela vai morrer, porque tem muitas coisas escondidas ainda que ela não abriu a boca pra falar, né? Porque... Cris Linhares, escute isso aqui, Cris Linhares. Só sei dizer uma coisa, acreditei que subi do Amazonas, porque depois ela vai morrer, porque tem muitas coisas escondidas ainda que ela não abriu a boca pra falar, né, porque só agora, porque que ela tá tirando a dela de reta agora que ela vai parar de fazer live, boca mole morre, né, falou demais. Depois que o Marcos aí da cadeia, ele já vira galinha na panela. Se não sair do Amazonas, Cris Linhares. Caracos, prendi até minha respiração. Cris Linhares. Só sei dizer uma coisa, acreditei que sumi do Amazonas, porque depois ela vai morrer, porque tem muitas coisas escondidas ainda que ela não abriu a boca pra falar, né, porque só agora, porque que ela tá tirando a dela de reta agora que ela vai parar de fazer live, boca mole morre, né, falou demais. Depois que o Marcos aí da cadeia, ele já vira galinha na panela. Se não sair do Amazonas, você tem que sair do Brasil. Cris Linhares. Gente do céu. Não sei quem é a dona do áudio, nem quero saber. Só sei dizer uma coisa, acreditei que subi do Amazonas, porque depois ela vai morrer, porque tem muitas coisas escondidas ainda que ela não abriu a boca pra falar, né, porque só agora, porque que ela tá tirando a dela de reta agora que ela vai parar de fazer live, boca mole morre, né, falou demais. Depois que o Marcos aí da cadeia, ele já vira galinha na panela. Se não sair do Amazonas, você tem que sair do Brasil. Primeiro que ela entregou eles pra tirar o dela da reta, né? Pra não ser preso, ela teve que entregar tudo. Então, já sabe, né? É sal e colorau. Só vão dar um tempo pra ela, pra quando ela achar que ela tá de boa, o jacaré abraça ela, mas daquele jeitão. Mas tu acha, ô Célia, que ela vai ficar dando bobeira lá? Vai não, menina. Não vai não. Ela está fazendo isso aí, mas ela sabe, né? Perigo que ela tá correndo. Verdade. É isso mesmo. A Cris é uma safada, que ela passou foi um ano lá dentro, vendo tudo que era coisas erradas. Por que que ela não denunciou naquela época? Por que que passou um tempão pra fazer isso? Você é uma safada também, que compactou com tudo que era errado. Ela tinha que estar presa também, essa maldita, tinha que estar presa também, essa desgraça, porque ela viu tanta coisa errada lá e aceitou. E ela ganhava, nunca trabalhou de graça lá não, ninguém trabalhou de graça lá não, tudo ganhava dinheiro, tu acha que ela ia perder tempo dela lá? Nunca no Brasil. Mas quem trabalha de graça é relógio, certo? Gente, ninguém, eu não sabia desses áudios não, é? Gente, entendeu? É lógico, você acha que ela ia querer ser presa?
Ué, cada um defende seu, né? Tô assustada. Ou tem medo. Então, assim, ela não ia botar a profissão dela em risco, né? Por causa do Marcos, sendo que ele tava rebaixando ela demais. O mal do Marcos, gente, sabe o que foi? Foi a soberba. É verdade. Porque além dele estar mesmo, ele usou bastante, ameaçou o Rangel, e pintou e bordou, usou a Natália até, entendeu? É, magrelo, é verdade. Carlos Henrique, não sei quem lá mais, né? Todos. Gente, tô chocada, hein? Pra poder ficar lá, né, ganhando mídia. E era desaforado, xingava a mãe dos outros, debochava dos internautas, entendeu? É. Tinha gente que sustentava a chácara dele todinho, da galinha ao cachorro, ao peixe, ao periquito. Ele não deu valor. Não, isso aí vai revoltando as pessoas, entendeu? Vai revoltando. O que as pessoas podem fazer? Mudar de lado.